Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje tenho aqui uma convidada muito especial que veio diretamente dos Estados Unidos aqui para Bahia me visitar. E eu espero muito que vocês gostem dessa pessoa, que é uma pessoa excelente, uma pessoa muito meiga. E a gente vai tomar um cafezinho aqui juntas. E agora eu vou apresentar essa pessoa que vocês vão conhecer agora. É a minha amiga, pera ainda, viu, que eu vou mostrar ela. Então, meus amigos, então vou apresentar essa pessoa que vocês estão curiosos para conhecer, né? Então vamos lá, né? Vamos tomar um cafezinho. Ela está aqui muito ansiosa para aparecer e dar um tchau para você. Olha, você está vendo a mãozinha dela? Então vamos conhecer essa pessoa maravilhosa, que é a nossa amiga Sandra. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui na casa de Ela e Conceição, minha amiga do peito. A gente tem tá uma amizade muito linda e eu vim conhecer ela. Estou Então, aqui na casa gente, dela. essa é a minha amiga Sandra, que chegou hoje. Eu fui buscar ela no aeroporto. E para conhecer essa Bahia linda. O que você achou da Bahia, Sandra? Lindíssima a Bahia, pessoal. A Bahia é impressionante, impressionante. A Pelourinho é lindo. E a gente vai sair bastante. Eu vim por 2 dias só. Nossa, minha Em amiga dois tá. dias Minha amiga. a gente tem que virar a Bahia, em 2 dias. Ela tá adorando a Bahia, que é muito lindo, muito tranquilo. Quer dizer, depende do lugar. Mas mesmo assim ela tá gostando, porque eu acho que a amizade é muito importante e o que é bom é estar junta, uma respeitar a outra, né, gente? Então, minha amiga Sandra. Então, gente, essa mulher maravilhosa, cortei aqui, viu? É maravilhosa. Eu conheci ela no YouTube. Porque amizade é uma coisa assim que a gente não tem lugar para conhecer. Você pode conhecer no boteco, pode conhecer no restaurante, pode conhecer no supermercado ou tomando uma cervejinha. Mas a gente se conheceu no YouTube e hoje ela veio me visitar aqui na Bahia. E eu estou muito feliz e vejo que é uma pessoa maravilhosa, muito simples. Essa pessoa aqui que é a Sandra. Me poupe, né, pessoal? E a sua cidade, Sandra? É a minha amiga Sandra, ela veio do Recife, né? O que você acha do Recife, minha amiga Sandra? Recife é bonito, mas não é Bahia mais. Ué, eu estou mais na Agora Bahia, eu acho falo que tá vindo pra baiano, eu cá. falo muito Daqui a crioulo. pouco ela vai começar a falar baiano bem Eu tô doido devagarzinho. pra arrumar, pessoal, um bombonzão por aqui. Criolão, delícia, como eu digo a vocês. Pessoal, é o seguinte, Ellie é uma maravilha, lindíssima. Ellie é uma delícia, Ah, eu posso me maravilhosa. empolgar. Não se empolgue, não. Graças a Deus, a gente tá com uma amizade muito sadia e muito linda. E eu espero que a amizade da gente continue por anos e anos. Eu não vou brincar muito hoje, não, porque tem crianças em casa, né, pessoal? Mas ela é maravilhosa. Pois é, você também é maravilhosa, Quando eu vi ela no Sandra. aeroporto, pessoal, eu já vi ela de longe. Quando eu desci a escadinha, eu já vi ela. Comecei a dar chá. Digo, será que ela não vai me conhecer? Ela não me conhecia. Quando eu cheguei pertinho, ela me conheceu. Eu disse, meu Deus, como ela é linda! Gente, eu achei ela muito linda. Eu não conhecia, né? Então eu Linda ele, falei, como pessoal. deve ser ela? É alta, baixinha? Porque num vídeo você vê uma coisa, que pessoalmente Sou você vê baixinho, outra, magra. né? Então eu falei, calma aí. Na mesma hora eu conheci ela. Eu, ah, minha amiga Sada! Eu gravei uma partezinha assim no aeroporto, não deu pra gravar mais porque eu levei meus filhos e ele tava chorando e não deu pra gravar mais. Ela chegando lá no aeroporto, me abraçando, ah, aquela em câmera lenta, mas não importa. O importante é que a gente se encontrou. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo muito rápido. E mais tarde tem outro vídeo, gente. Claro. Pessoal, olha, eu quero mandar um beijo especialíssimo para o meu Guilherme Pimentel. Eu adoro ele, Guilherme Pimentel. Um beijo para a senhorita, naturalmente belíssima. Um beijo para Lígia Medusa Makeup. Um beijo para todo mundo. Mas esses aí é o que eu lembrei, porque é tanto do nome da cachola que a gente dá um branco na hora da gente dizer os nomes, pessoal. Mas eu gosto muito de Eve. Desde vou contar a vocês um segredo na frente dela. Desde o dia que eu vi ela, que eu gostei dela, me simpatizei com ela e me bateu com ela, entendeu? Eu gostei muito. Desde o primeiro dia que eu vi ela assim no canal, nos vídeos, Ai, eu que eu fiquei gostei emocionada, dela. gente. É assim a vida. Eu gosto de todo mundo, pessoal. Gosto de todo mundo, mas ela
não sabe. Quem sabe a gente foi irmã especial, é verdade. Porque tem gente, como você sabe, que a gente se identifica, né, amiga? É. A gente se identifica. Tem gente que você não conhece, vê a primeira vez, você não suporta. Ah, eu odeio aquela pessoa, não suporto. Mas eu acho que tem alguma, alguma química assim do passado que a gente gosta das pessoas. E sente aquela coisa assim, quando a gente nem conhece. Pensa que a gente se conheceu no YouTube, a gente conhece no WhatsApp. E a gente tem aquela afinidade, né? Muito, muito afinidosa. Talvez porque a gente tenha filho, né? Dois filhos. É, eu também, talvez porque a gente tem filho. Então essa coisa assim, a gente fala dos nossos filhos, uma pra outra. Então isso pode ser que... E que talvez bom, também, que... pessoal, porque a vida da gente foi sofrida. Então foi parecida. Verdade, a nossa vida, né? Parecida. Então a gente se identifica muito, né, amiga? E a Sandra é uma pessoa maravilhosa. Espero que... Já gostei dela desde que eu conheci no WhatsApp, no YouTube, no caso. E conhecendo ela pessoalmente, melhor ainda. Ela é uma pessoa muito simples. Eu não imaginava. Eu imaginava que ela é mais mentidinha assim, né? Mas é muito simples. A pessoa daqui até de bicicleta eu ando, né? Ela disse que vai pegar bicicleta hoje pro restaurante. Igual, por favor. Onde tá, seu amigo? Né, minha amiga? É, eu quero mandar um beijinho pra outra pessoa, que eu me esqueci agora. É, muitos beijos. Gente, a gente tá tomando um cafezinho aqui pra comemorar a nossa amizade, né? Um cafezinho preto, nem eu não gostei muito de leite. Que delícia. Pergunta se ela queria Nutella com biscoito, ó, gente, que eu trouxe da Itália. Quero tudo. Mas minha amiga falou que não quer. Porque ela deu a mala de volta. Ela falou que ela é na mala. Ó, amiga, tem banana, amiga. Eu compro banana, amiga. Uma banana. Olha aquela banana, pessoal, gente. Eu vou rejeitar uma banana. Como, amiga, com uma banana. Adoro banana. Tá bom, meus amores. Foi muito bom falar com vocês. Um grande beijo. Amo vocês e a gente volta depois, amanhã. É, e agora noite. A gente vai curtir nosso dia, né? Pra praia, fazer umas coisinhas, né, amiga? Ok, tchau. Pessoal. Beijo a todo mundo. Ai, um beijo a minhas quatro criaturas. Um beijo ao meu bombonzão. Até o próximo episódio. Tchau.